Olá, o meu nome é Ailton. Eu gostaria de dividir com vocês alguns relatos que aconteceram comigo e com a minha família. Este relato que eu vou lhes contar agora aconteceu na casa de nossa vizinha. À noite, ocorria um terror total e ela contava tudo para minha mãe. Ela dizia que as panelas caíam durante a noite, mas quando ela ia olhar, estava tudo no mesmo lugar. E isso acontecia quase todas as noites. Então, os meus pais propuseram que eu fosse dormir lá. Mas, graças a Deus, não foi necessário, porque o marido dela, que estava de viagem, já havia chegado. Eu era criança, mas eu me lembro bem disso. Outra coisa que eu queria lhes contar. Os mais velhos contavam que certo homem trabalhava na roça e esse camarada tinha uma mania muito feia de ficar xingando o nome do cão. Mesmo ele estando sozinho na roça, ele não parava com essa palhaçada de xingar. Até que, certo dia, ele deu de cara com um bode preto de olhos vermelhos olhando para ele e que ele, quando viu aquilo, saiu correndo com muita pressa, com muito medo. E a partir daquele dia, eles disseram que ele não ousou xingar mais nada e nem ninguém. Outra coisa que eu gostaria de dividir com vocês. Essa é conhecida pelos mais velhos e eu ouvi de um amigo meu. Trabalhávamos em uma padaria que o forno era daqueles antigos, feito de barro, de tijolos, que tinha que colocar lenha para aquecê-lo até chegar à temperatura ideal para assar os pães. E foi num desses fornos que ocorreu o que eu irei contar para vocês aqui agora. O meu patrão disse que ali havia um padeiro e ele estava muito cansado e com muita pressa para assar os pães. E ele, muito irritado, disse a seguinte frase: "Poxa vida, nem o diabo quer aparecer aqui para me ajudar." Após dizer isso, apareceu ali um homem e se ofereceu para ajudá-lo, e assim o ajudou durante todo o processo. Algo aconteceu de muito estranho. Ao tirarem as formas de pão, restou uma que estava ali, bem no meio do forno, e neste momento, o rapaz que ajudou entrou dentro do forno. Detalhe: o forno estava muito quente, não havia o menor cabimento de uma pessoa entrar ali com aquela temperatura. E quando o rapaz entrou, o padeiro fechou a porta do forno, e quando ele percebeu que aquilo não era normal, então ele entendeu que aquele homem era o diabo em pessoa. Ao entrar no forno, aquele homem desapareceu ali mesmo. Várias e várias vezes eu ouvi essa mesma história contada pelo meu patrão. Muito obrigada por ouvirem os meus relatos e tenham uma boa noite.